Inicialmente, vamos entender um pouco sobre códigos binários. O computador usa somente dois números, 0 e 1. Com isso foi criado um sistema de numeração de base 2, ou seja, o sistema binário, de modo que o computador possa preparar os caracteres que os programas precisam. Para a máquina não importa a quantidade de números, e para nós, o que importa mesmo são os caracteres ou as imagens que essa quantidade de números representa. Na contagem binária, você substitui um lugar à esquerda toda vez que obtém um múltiplo de 2. 1 é 1, mais 2 é 1, 0. 3 é 1, 1, mais 4 é outro múltiplo de 2. Então ele pula um lugar para a esquerda para 1, 0, 0. 5, 6, 7, 8 e assim por diante. Felizmente, nós não precisamos ter tudo isso na cabeça ao mesmo tempo. É suficiente saber que qualquer número pode ser escrito como uma fileira de zeros e uns. Os números binários não foram muito mais que uma curiosidade matemática até que começamos a fazer calculadoras elétricas. Pense nele como um grande conjunto de lâmpadas, cada uma conectada a um interruptor de luz. Se você liga a combinação correta de lâmpadas, pode escrever seu nome com as luzes. O modo como o computador faz isso é armazenando zeros e uns, ou bits. Dada a combinação certa, um computador pode representar quase qualquer coisa em termos de cálculo. O código de barras, por exemplo, o que para nós é apenas uma imagem, a máquina a converterá em uma sequência binária que serão transformados em caracteres, números, nos informando o preço daquele produto de um determinado fabricante, tornando tudo mais rápido e prático para nós. Existem diversos tipos de codificação para código de barras, porém todas seguem o mesmo princípio. Vamos entender agora um pouco de como funciona e o que está por trás desse código. Tipo de número do sistema. Código do fabricante. Código do produto. Dígito verificador, que valida a sequência numérica apresentada no código de barras. Barras de guarda informam o scanner quando os códigos do fabricante do produto encerram a leitura. Ou seja, o início, meio e fim de todo o processo. Códigos da paridade ímpar, do fabricante. Códigos da paridade par, do produto. Os números sobre as barras o computador não lê. São utilizados apenas pelo operador do caixa quando há algum erro de leitura. Cada número é composto por 7 unidades. Expomos todos os números possíveis de 0 a 9, de ambos os lados, esquerdo e direito. O lado esquerdo, que corresponde ao código do fabricante, a primeira unidade sempre fica vazia. O lado direito, que corresponde ao código do produto, a primeira unidade sempre fica cheia. Note que as unidades do lado esquerdo são espelhos do lado direito, com as cores invertidas, de modo que se torne possível o código ser escaneado em qualquer direção. As barras de guarda são as que ficam no início, meio e fim, sendo que as que ficam no início e no fim, os códigos binários são 1, 0, 1. A barra de guarda do centro possui o código binário 0, 1, 0, 1, 0. Note que nos produtos que você compra, as barras de guarda são as únicas que não possuem números visíveis, existindo apenas suas respectivas barras, para que o scanner seja capaz de fazer a leitura desse produto. Ou seja, a máquina somente consegue realizar a leitura utilizando somente os números 0 para unidade vazia e 1 para unidade cheia. Em resumo, somente 0 e 1. Nós homens, como não somos máquinas, podemos consultar qual número é semelhante ao código binário 101 apresentado nas barras de guarda.
número 6 do produto, por enquanto, é o único que coincide com as barras. Veremos os demais. Curiosamente, o número 6 é o único que coincide ao código binário 101 das barras. Tomemos um exemplo. Eu mesmo escaneei um CBR para vermos na prática. O tipo de número do sistema, neste caso, é 0, sem dígito verificador, que é o mais simples de se entender. Se for outro número do sistema, poderá haver inversões em espelho em algumas das barras correspondentes aos números. E havendo dígito verificador, poderá haver um acréscimo de número após barra de guarda do início e antes da barra de guarda do fim. Porém, as barras de guarda sempre permanecerão as mesmas, que na realidade é lá que está o segredo. Consulte você mesmo na variedade par do código de barras. Lado direito é o código do produto que consumimos. Usando este método cuidadosamente com uma lupa, você constatará o número 6 como sendo o mesmo para as três barras de guarda, com apenas 101 em todo o conjunto. O próprio inventor do código de barras, George Joseph Lauder, na época, um engenheiro da IBM admite que há uma grande coincidência. Dentre as 20 combinações possíveis para representar os números de 0 a 9, a única que segue o padrão barra espaço barra, ou seja, 101, é justamente o 6. Interessante que 101 é mencionado em diversos filmes, que mostraremos em seguida. De todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e escravos, que se façam uma marca na mão direita ou na fronte, de tal maneira que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tem a marca, o nome da besta ou o número de seu nome. Aqui é questão de inteligência. Quem tem conhecimento, calcule o número da besta. É, de fato, número de um homem. O seu número é 666. Apocalipse 13. No episódio anterior, descobrimos um pouco sobre o funcionamento da leitura do computador no código de barras. No FedChip, o sistema funciona do mesmo modo, através de códigos binários. Lembrando que não importa o modelo do chip, todos funcionam da mesma forma. Muito estudado. Utilizam para marcar os animais que antigamente era realizado de outro método. Hoje em dia, já estão sendo implantados chips em massa, em pessoas de diversos países. We'll be right back.
Yandex é uma companhia que prevê um sistema de dinheiro virtual. Mon, de money, dinheiro. E Dex é de destro, direita. Ou seja, dinheiro na mão direita. Como há uma marca em quase todos os produtos que consumimos, em breve, o chip implantado no corpo humano virá para todos. Em primeiro momento, em tentação, dirão que o chip implantado é muito útil. Usarão como pretexto que acabarão com as filas devido à agilidade nas contas. Saberão quais os remédios que você consome, seu tipo sanguíneo, seus desejos, sua profissão, seu endereço, identidade, localização, etc. Será um Big Brother real, ao qual você é participante de um rebanho, controlado e observado constantemente, mesmo contra sua vontade, ao olho de Horus. De forma subliminar, eles se comunicam através dos filmes. O ocultismo está em toda parte. Pois nada há oculto senão para se manifestar. E nada se escondeu senão para que venha a público. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Marcos 4. A esses, outro anjo, um terceiro, seguiu-os, dizendo em alta voz: se alguém adorar a besta e a sua imagem, e receber a sua marca na fronte ou na mão, beberá do vinho da cólera de Deus, derramado pura na taça da sua ira, e será atormentado com fogo e enxofre na presença dos santos anjos e do Cordeiro. E a fumaça do seu tormento eleva-se por todos os séculos, e não tem descanso, nem de dia, nem de noite, os adoradores da besta e da sua imagem, e o que recebe a marca de seu nome. Apocalipse 14. Partiu o primeiro anjo e derramou a sua ampola sobre a terra. Então uma úlcera maligna e dolorosa atacou os que tinham a marca da besta ou adoravam a sua imagem. Apocalipse 16. Parece que há explosivos em todos os andares. É bonito. Então vamos lá. Não, não tem que ser uma mulher. George, é uma mulher, yes. Sabadan Systems, model 101. Quantas línguas você fala? Sim, acredite. Bom, eu falo uma. 10100. Com ela, posso roubar o seu dinheiro, seus segredos, suas fantasias sexuais, a sua vida, enfim. Em qualquer país, em qualquer lugar e quando eu quiser. Entro em ação como você respira. Não acho que você consiga me superar. Ladies and gentlemen, the very word secrecy is repugnant in a free and open society. And we are, as a people, inherently and historically opposed to secret societies, to secret oaths, and to secret proceedings. We decided long ago that the dangers of excessive and unwarranted concealment of pertinent facts far outweigh the dangers which are cited to justify it. Even today, there is little value in opposing the threat of a closed society by imitating its arbitrary restrictions. And there is very grave danger that an announced need for increased security will be seized upon by those anxious to expand its meaning to the very limits of official censorship and concealment.
That I do not intend to permit to the extent that it's in my control. And no official of my administration, whether his rank is high or low, civilian or military, should interpret my words here tonight as an excuse to censor the news, to stifle dissent, to cover up our mistakes, or to withhold from the press and the public the facts they deserve to know. For we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy that relies primarily on covert means for expanding its sphere of influence, on infiltration instead of invasion, on subversion instead of election. It is a system which has conscripted vast human and material resources into the building of a tightly knit, highly efficient machine that combines military, diplomatic, intelligence, economic, scientific, and political operations. Its preparations are concealed, not published. Its mistakes are buried, not headlined. And that is why our press was protected by the First Amendment, not primarily to amuse and entertain, not to emphasize the trivial and the sentimental, not to simply give the public what it wants, but to inform, to arouse, to reflect, to state our dangers and our opportunities, to indicate our crises and our choices, to lead, mold, educate, and sometimes even anger public opinion. It means, finally, that government at all levels must meet its obligation to provide you with the fullest possible information outside the narrow limits of national security. And so it is to the printing press, to the recorder of man's deeds, keeper of his conscience, the courier of his news, that we look for strength and assistance, confident that with your help, man will be what he was born to be, free and independent. For we are opposed around the world by a monolithic and ruthless conspiracy. That I do not intend to commit to the extent that it's in my control. Imagine um chip que funciona dentro do corpo humano e armazena todas as informações sobre a pessoa. A nova tecnologia está em teste nos Estados Unidos e já chegou ao Brasil. Trabalho.